Você sente dores na mandíbula, estalos ao abrir da boca ou dificuldade para mastigar? Estes podem ser sinais de DTM, a disfunção temporomandibular, que afeta uma grande porcentagem da população. A ATM, a articulação que liga a mandíbula ao crânio, podem sofrer vários problemas. Podem causar dores na cabeça, zumbido no ouvido e até travamento da mandíbula. O tratamento da DTM pode variar dependendo da causa e da gravidade do problema e podem incluir fisioterapia, uso de placas oclusais, medicamentos e as cirurgias. A boa notícia é que os convênios médicos cobrem as cirurgias de ATM, incluindo também as consultas e os exames pré e pós-cirúrgicos. Então, se você se identificou com algum desses sintomas, entre em contato com a gente através do WhatsApp e vamos agendar a sua consulta.